Olá, meus amigos, eu estou aqui com o governador Wanderlei Barbosa, na convenção estadual do nosso querido partido PTB, hipotecando nosso apoio à reeleição, à sua candidatura ao Palácio do Araguaia. É um motivo de muita alegria, governador Wanderlei, muito boa sorte. Estaremos juntos nessa caminhada, com fé em Deus, unindo nossos propósitos em bem-estar do nosso estado Tocantins. Eu agradeço, Diogo, agradeço a você, agradeço ao Cauano, agradeço a todos os pré-candidatos, tanto à Câmara Federal quanto à Assembleia Legislativa, pela confiança e pela unidade que faremos pelas ruas do Tocantins para elegermos tanto pelo PTB quanto outras agremiações que estão conosco. Mas o PTB tem um lugar especial na nossa coligação e no nosso coração. Muito obrigado a vocês pela confiança.